Patrícios, aqui estamos, são 7 da manhã, estou aqui a passear no Regent Park e está um dia lindo, um sol de inverno bonito, umas cores bonitas. E fresquinho, mas se aguenta bem. Ai. Ontem houve uma manifestação a exigir um segundo referendo que trouxe à rua 1 milhão de pessoas. Mas, claro, da mesma maneira que tinha-se conseguido bater esse recorde de 1 milhão de pessoas quando foi a época da guerra no Iraque, também saiu 1 milhão de pessoas à rua a dizer que em nome deles não queriam que houvesse essa guerra, não queriam essa invasão, mas não serviu de nada. E desta vez também, a primeira coisa que se começou a ouvir dizer logo a seguir foi que 1 milhão? Foram 17 milhões a votar para sair, o que é 1 milhão? Como se 1 milhão de pessoas descerem à rua seja o mesmo que votar. Bem, vou ali ao lago ver se há alguns passarinhos bonitos.